Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay. Desta vez temos aqui o Trine 2, um jogo muito interessante oferecido pela PlayStation Plus. Um jogo que vocês vão poder jogar tanto em multiplayer como em single player, como em 2D e 3D. Este jogo vai dar para vocês jogarem em 3D. Ora, vamos talvez começar aqui de início. Easy, claro, Bruce. Não sei o que é que isto é. Que é isto? Puzzle Hint Delay. Ok. Whatever. Hardcore Moldon. Ok. Parece-me bem. Vamos lá então. Once upon a time, there were three valiant heroes chosen by a magical artifact called the Trine. You may have heard another tale of how they met. Let me tell you a story of their latest adventure. Something mysterious and magical was taking place in the forest. First of the three heroes was Amadeus, a wizard. Not perhaps the bravest or the most powerful, but he was clever and sensible. Then there was Pontius the knight, fearless protector of the realm, who loved good food, drink, and battle. Last but not least was Zoya, a thief. An entrepreneur. An entrepreneur. She was mysterious and only seen as a passing shadow on a cloudy night. Amadeus the wizard was asleep in his cottage. It was a place where he could study his fireball spell, hidden from the scornful eye of his wife. Turn it off. I'm sleeping here. What is it? Who's there? Ora, muito bem, ele vai-nos agora ensinar a mexer com o controle. Aqui no stick esquerdo mexemos o nosso boneco. Continuemos. Option. Está aí, parece uma option. How very strange. Para adicionar jogadores. Brutalíssimo. Uou, o que é isto? Ok, o X faz para saltar. Este jogo em 3D, devo dizer, é brutal. Oi? Entrei aqui em cima desta bolha. Parece-me. Uou! Ah, então. Agora. A was blocked, but this wouldn't stop the great wizard Amadeus. With his magic, he could lift objects. Vocês podem vão ver aqui, olha. Apenas com o dedo, eu mexo a bola e vou largá-la talvez para aqui e vou-me pôr a milhas. Amadeus could also conjure boxes out of thin air. Isto faz. Ok, então, boxes out of the thin air, diz ele. Ah, ok. Opa, em cima de mim que não. Ai! Ah, era por pouco, chaval. Deixa-me chegar mais para aqui. Ah! Eu também não sei porque quero ir para ali, mas pronto. Tô. Aí está. Oing! Oing! Brutal. Lá então, levar aqui o nosso Amadeus para aqui, nosso Gandalf. Não acompanha cá a porcaria, não apanha, né? The light moved through the forest, leading Amadeus further. Torn between fear and wonder, he followed. Boa, e agora? Como é que eu faço isto? Hmm.
deixa-me cá ver. Deduz que será algo aqui, não? Não é? Ah, pera. Como é que isto tomba para aqui para este lado, não? Hollow old log needed a counterbalance for Amadeus. This would not be a problem. Sério? He could easily conjure a box for that very purpose. Pois, já percebi, velhote. Opa! Exatamente! Era básico! Ora, continuemos. I demand to know what's happening. E ele viu a luz. Brutal. Amadeus feito. Trine. Cá está a Trine. Uou! Pontius! Amadeus, get your things! We need to save the kingdom! What? This won't do at all, Pontius. I've children waiting for me to come home. I can't leave. But your magics are needed. The kingdom is in danger. Will this nightmare ever be over? Despite his reluctance, Amadeus knew that the heroes were needed once more. How did you end up here? Let me tell you. Okay. Pelos vistos agora vamos começar com Pontius, cá está. Had headed out that evening, for there was trouble on the peasant farms. Weeping vines were taking over the fields. Olha, o Pontius é o... É o gajo que bate. Corta-te, corta-te. E agora? Ainda bates? Toma, incha. Um caraças. Toma, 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 não? Como é que eu faço isto? Ah, pera, deu. Ok. Bora, bora. Uou, uou. Mudar de arma, ok. Shhh. Eu adoro este martelo. É mesmo a Thor. Não. Ainda para a sorte. Vai ver festa, parece que não vai ver. Toma, toma, toma. Pimba, pimba, pimba. As plantinhas. O que é aquilo? Isto está. A Trine. A Trine. Mas ele sabia. Whatever, siga para bingo. Late that vamos night, então ver aqui. Zoya was concealed in the shadows, hidden in the shimmering moonlight. Como é que a Zoya foi-se mesmo? Linda galinha. O quê? Ok. Zoya passed through the town as quietly as a whisper. Whoa! Parece o Spider-Man. Isto não é Zoya. O Spider-Man. E agora? When she saw a glimmering light moving on top of the road. Também para ti. E eu dei boias com a Zoya. Olha. Isto. Da primeira, eixa, vale dois bués. Está. Chegar a Trine. Temos aqui os nossos dois amigos, o Pontius e o Amadeus.
Not back to your old tricks and thievery. Oh, there's a perfectly good explanation for this. Tell me, where are we going? We don't really know yet. Something strange is going on. A new venture. Shall we go then? So the crime had come for the heroes. The adventure was ready to begin. Amadeus worried for his family, while Pontius looked forward to their new quest. Zoya, of course, imagined what fabulous treasure they might find. Ok, esta foi a introdução para este belo jogo, até muito interessante, o Trine 2. Espero que tenham curtido. Não se esqueçam de subscrever com o nosso canal aqui no YouTube. Basta irem youtube.com/cccobi. Subscrevam também o Facebook e o Twitter. Basta também fazer /cccobi. Deixem os vossos comentários, os vossos likes, as vossas sugestões. Terei todo prazer em responder às vossas perguntas, se assim tiverem. Para amanhã teremos mais um gameplay. Penso que amanhã será, se não me engano, talvez o novo Watch Dogs, mas pronto, vou-vos deixar então para verem amanhã o próximo vídeo. Não se esqueçam também de partilhar este e os outros vídeos também com os vossos amigos, e vamos ficar por aqui. Até amanhã, fui! Jump, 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 jump